Há 3 anos, Paulius Liskauskas treina na Associação dos Atiradores da Lituânia, uma organização paramilitar. Com a guerra na Ucrânia, o número de filiados está crescendo rápido. A Rússia propaganda é o... O corredor de Suvalki é especialmente crítico. Com apenas 65 quilômetros de largura, é uma faixa de terra localizada entre Lituânia e Polônia. É a única conexão de terra das repúblicas bálticas com o resto dos países membros da OTAN. E há receios de que Moscou queira cortar essa ligação. A guerra na Ucrânia pode até mesmo ser sentida na cidade fronteiriça lituana de Vilkaviskis, à medida que cada vez mais refugiados ucranianos chegam ao local. E os voluntários da Cruz Vermelha estão recolhendo doações de alimentos e roupas. Irina Tiktarova fugiu da cidade de Kharkiv, no nordeste da Ucrânia. Agora ela está ajudando outros refugiados. Muitos de seus amigos e familiares ficaram em suas casas na Ucrânia. Irina é grata pela solidariedade que os lituanos têm demonstrado. Os moradores locais compartilham a indignação sobre a invasão russa. Paulius Liskauskas também está indignado. Mas ele tem o cuidado de distinguir a diferença entre políticas do Kremlin e cidadãos russos comuns. Asmeniniam lygmeny tu jų nekenti, gal daugiau nekenti valstybės, propagandos daugiau nekenti. Mas alguns civis russos sentem os efeitos da guerra quando estão no trem que passa pela Lituânia com destino ao exclave russo de Kaliningrado. Eles não estão autorizados a pisar em território lituano. Mas das janelas do trem são confrontados com imagens da guerra e outdoors questionando o apoio de cidadãos russos à invasão. Os políticos lituanos advertem que a guerra contra a Ucrânia enviou um sinal de alerta a todos os estados bálticos. Para eles, as ex-repúblicas soviéticas devem se armar contra uma possível agressão russa. But you should defend your freedom and so on. It's like understanding of these fundamental things. We have just few years to prepare ourselves. That's why we need more NATO presence in our region as a very credible deterrent factor. Paulius Liskauskas espera que a OTAN estacione mais tropas na Lituânia. Mas se o pior acontecer, ele está preparado para ir à guerra, mesmo como civil. Junto com cerca de 14 mil outros voluntários da Associação Paramilitar. Na estesu apie ateitį labai sunku yra kalbėti, nes estesu sunkus laikai ir visko gali būti. Tiesiog stengiasi gyventi šią dieną, daryti tai, ką tu gali, daryti mažus dalykus, kartu jungtis į tuos didelius dalykus, stiprint savo šalį, stiprint savo patriotizmą. Muitos lituanos estão prontos e em alerta, especialmente perto do corredor de Suvalki. Nesta região estratégica, os moradores têm medo de se encontrar de uma hora para outra na linha de frente de uma invasão russa.